Oi, pessoal, aqui é a Mel. E eu vim contar que eu sou inteligente. Bem, não sou uma gata qualquer. Eu sou uma gata que consegue resolver matemática. E eu sei resolver raiz quadrada, algébrica e outras contas ainda difíceis. Com licença, Mel. Você sabe quanto é 2 mais 2? Peraí, 2 mais 2? Peraí, deixa eu pensar agora. Como eu vou responder essa questão, meu Deus? A resposta é 22. Tem certeza? Eu vou olhar na calculadora. Por favor, D22. É, Mel, você errou. Esquece o que eu disse naquela hora.